encarcelado, era injustamente perseguido. Esas imágenes tienen que ver con una facultad, con una comunidad de la UNR que decidió nombrarlo profesor mientras usted era trasladado a la cárcel, injustamente, simplemente para decirle al mundo que nosotros queríamos a ese hombre como nuestro profesor y que lo nominábamos a partir de ese día para que toda la universidad lo convierta en honoris causa. Fue un momento muy importante, por eso le voy a pedir a quien aparecían las imágenes, que es hoy nuestro secretario general de la universidad, el licenciado José Goiti, para que le cuente a usted lo que representó para esa comunidad educativa aquel hecho tan, pero tan importante. Gracias, Pedro. Es para mí un verdadero orgullo, una satisfacción, uno de esos momentos importantes de la vida, poder participar de esta instancia junto a todos ustedes. Ese momento que muy bien relataba Pedro fue un momento importante en la vida de muchos de nosotros, en la vida institucional de nuestra facultad y en la de cada uno de nosotros. Quienes asumimos responsabilidades públicas, quienes nos comprometemos con proyectos, con ideales sociales, políticos, sindicales, sabemos que esa vida pública, y usted, presidente Lula, es un claro ejemplo de eso, nos depara o nos esperan más sinsabores, más penurias que éxitos y alegrías. Y sabemos que así es y aún así seguimos en nuestro camino. Pero hay momentos, momentos especiales, momentos particulares en los cuales cada uno de los sacrificios que hemos hecho toman valor y se justifican. Y no solamente para mí como decano en este momento de la Facultad de Humanidades y Artes, sino para toda una comunidad importante de nuestra universidad, ese fue un momento importante y un momento que justificó gran parte de nuestra trayectoria. Y esto es así porque sabíamos y teníamos la íntima convicción que estábamos haciendo lo correcto. Teníamos la íntima convicción que no solo que estábamos haciendo lo correcto, sino que lo estábamos haciendo en el momento que correspondía también. Y sabíamos que estábamos aportando nuestro pequeño grano de arena en un largo camino de reparación de una gran injusticia que en ese momento se cometía, como muy bien relató el compañero Pedro Romero. Y fue justamente esa convicción, fue justamente ese sentirnos parte, una pequeña parte de una historia colectiva, de una historia mayor, lo que hoy nos llena de alegría, lo que hoy, rememorando y viendo esas imágenes, nos hace poner la piel de gallinas, nos hace emocionar. Tanto es así que me acabo de dar cuenta que tenía puesto el mismo saco que tengo puesto en este momento. Es una absoluta casualidad, pero a veces el destino quiere que en estos pequeños detalles insignificantes nos sensibilicemos y estas situaciones nos lleguen al corazón. Por eso, compañero Lula, quiero transmitirle en nombre personal, pero más que en nombre personal, en términos colectivos, de lo que representa la Facultad de Humanidades y Artes de la Universidad Nacional de Rosario y hacerlo extensivo también al conjunto de la comunidad de nuestra universidad, que para nosotros fue un momento importante, es un verdadero orgullo y nos sentimos haber aportado en un poquito a una historia que sigue cursándose, a una historia que requiere de compromiso, que requiere de ideales y que requiere de jugarse en los momentos adecuados y que corresponde. Así que bueno, agradezco enormemente la posibilidad de tener esta participación. Muchas. Y bueno, voy a seguir atendiendo la conferencia. Muchas gracias, José. Yo, antes de que nuestro rector lea la resolución que declara honoris causa a Ignacio Lula da Silva, quisiera compartir con todos los que nos están siguiendo en este momento a través de los canales y las redes sociales la palabra de un amigo también latinoamericano, de un gran luchador, que fue ministro de Educación de Lula y que fue parte de esa tarea titánica de la educación de Brasil. Y por eso quiero invitar que en unos minutos también Fernando Haddad, que está conectado allí, que también fue candidato a presidente de Brasil, Fernando, amigo latinoamericano, que en unos minutos tú le compartas a toda la audiencia lo que significa este amigo y este presidente.
para Brasil e para América Latina. Bom, para mim é um grande prazer participar dessa solenidade. Solenidade que reconhece no presidente Lula uma das maiores expressões políticas do nosso continente. Uma pessoa que devotou toda a sua vida à luta por ampliar as oportunidades do filho do trabalhador. Eu tive a honra de, por 7 anos, ser o ministro da Educação de um governo que abriu a porta das universidades para os pobres e para os negros. Negros que respondem por 50% da população brasileira e que, pela primeira vez na história do nosso país, adentraram as universidades e já começam a se formar nos cursos mais diversos. Pobres e negros que se tornaram engenheiros, que se tornaram médicos, que se tornaram professores, que se tornaram enfermeiros e que hoje estão na linha de frente, inclusive, do nosso serviço público de saúde, auxiliando os brasileiros no combate à pandemia. Mas eu não poderia deixar de registrar a coragem da comunidade acadêmica da Universidade Nacional de Rosário. Foram poucos os que, no momento mais difícil da vida do presidente, tiveram a coragem institucional de cerrar fileiras em defesa da justiça e da honra do presidente Lula. O presidente Lula tem centenas de milhões de amigos em todo o mundo. Dezenas de milhões de brasileiros que são seus fiéis seguidores. Mas, do ponto de vista institucional, algumas instituições amigas tiveram a coragem de abraçar a causa da justiça. Reitor Franco Bertolatti, eu gostaria de, em nome dos brasileiros de boa fé, agradecer o gesto magnânimo da comunidade de Rosário em reconhecer, no momento mais difícil da história da vida do presidente Lula, em que todos nós, seus correligionários, estávamos solidários, a Universidade Nacional de Rosário ter feito um gesto desta magnitude, desta grandeza. Ignacio Lula da Silva. También es un enorme placer para nuestra comunidad académica, para la ciudad de Rosario, poder escuchar tu palabra. Sos también un referente de lo que entendemos debe ser el horizonte colectivo que hay que construir en la región. Para nuestra institución, en verdad, es no solo un acto de justicia, como señalaba al inicio, sino un honor promover este reconocimiento. Hay momentos en la vida de las instituciones que naturalmente quedan constituidos como un hito en su historia. Y yo no tengo ninguna duda de que este lo es, por la magnitud del personaje a quien estamos reconociendo. Venimos, no voy a ampliar las referencias de múltiples sentidos que se señalaron aquí por el decano de la Facultad de Humanidades y Artes, por nuestro secretario general, las manifestaciones que hacía Fernando recién respecto del aporte del presidente Lula para poder pensar una universidad mucho más abierta, más vinculada, que esté presente allí donde todavía no estaba, pero que también sea un lugar que pueda cobijar a quienes nunca llegaban a la universidad. Esa es la aspiración y el sueño colectivo que nos moviliza. Por eso, más allá de la trayectoria, de los pergaminos y los diplomas, quería transmitirle en nombre de la Universidad Nacional de Rosario, de toda nuestra comunidad, que venimos a reconocer en Lula una manera de hacer, sentir y pensar el mundo, que a nosotros nos interpela, nos conmueve y nos moviliza. Venimos de alguna manera a poner en evidencia el testimonio de vida del presidente Lula, pero también en ese reconocimiento a decir cuál es nuestra aspiración. Yo lo he dicho muchas veces, las instituciones cuando reconocen a alguien no solo hablan de esa persona
sino también dicen mucho de sí misma. Y en este reconocimiento de la Universidad Nacional de Rosario al presidente Lula, va también nuestra manifestación pública de acompañar a quien consideramos es un referente ineludible del mundo y la región. Un liderazgo que, como señalé, nos invita a pensar un horizonte posible diferente, pero a su vez acompañar también el reconocimiento en el marco de una geografía más amplia, que es la geografía de la Patria Grande, que es un continente en el que muchas y muchos nos reconocemos y en este tiempo difícil y complejo que le toca vivir al mundo, aspiramos a poder encontrarlo para transitarlo y alcanzar un futuro mejor y distinto. Por eso, presidente Lula, decirle lo que ya se ha señalado, la importancia de tu trayectoria y su recorrido, la relevancia de su figura para quienes aspiramos esa construcción futura distinta, y compartir con usted brevemente la parte resolutiva del acto administrativo 480 que en noviembre del 2019 aprobó por unanimidad el Consejo Superior de nuestra Universidad Nacional de Rosario, a partir de la propuesta elevada por la Facultad de Humanidades y Arte, que tuvo, como señaló correctamente Fernando, la valentía de plantar bandera en el momento más difícil y al mismo tiempo más necesario. En su artículo número 1, el Consejo Superior de la Universidad Nacional de Rosario resuelve otorgar al señor Luis Ignacio Lula da Silva el título de doctor honoris causa de la Universidad Nacional de Rosario, encomendando el padrinazgo al decano de la Facultad de Humanidades y Artes. Este es el acto administrativo, presidente, por el cual le damos la bienvenida a nuestro cuerpo de profesores. Ese es el espíritu que tiene este reconocimiento. Y al mismo tiempo lo invitamos a venir a recibirlo a nuestra ciudad. Sería para nosotros un enorme placer y un orgullo poder entregarle en mano esta resolución que acredita su incorporación a nuestro cuerpo de profesores y el reconocimiento a esa historia, a esa trayectoria, a ese testimonio de vida en el cual queremos mirarnos, en el cual nos reconocemos y en el cual nos pensamos en virtud de ese horizonte común. Bienvenido a la Universidad Nacional de Rosario. Gracias por permitirnos este privilegio de encontrarnos a conversar y pensar qué es lo que nos pasa y cómo podemos construir un mundo mejor, y esperamos honestamente de corazón recibirlo en nuestra ciudad para poder otorgarle este reconocimiento en mano. Y ahora sí, como es de rigor, y esperando pronto que el flamante profesor y doctor honoris causa de la Universidad Nacional de Rosario esté entre nosotros para recibir su medalla y recibir su diploma y pueda ser ovacionado por docentes, por estudiantes, por graduados, por no docentes. Pero como es de rigor, en este acto, ahora vamos a escuchar la palabra de nuestro flamante profesor y doctor honoris causa de nuestra universidad, y como corresponde, durante 25 minutos vamos a escuchar su pensamiento y lo vamos a compartir con todas nuestras redes sociales que están aplaudiendo este momento. Adelante, doctor Ignacio Lula da Silva. Obrigado, magnífico reitor da Universidade Nacional de Rosário, secretário-geral da Universidade Nacional de Rosário e padrinho da nomeação do título de doutor honoris causa José Goiti, professor decano da Faculdade de Humanidades e Artes Alejandro Vila, secretário internacional da Universidade Nacional de Rosário Pedro Romero e alcaide da cidade de Rosário Pablo Jaquim, e querido companheiro Fernando Haddad, ex-ministro da Educação e ex-candidato a presidente da República do meu país.
É uma honra receber a mais importante distinção da Universidade Nacional de Rosário. Uma homenagem que aprecio intensamente por muitos motivos. Cada doutorado honoris causa que recebo é um reconhecimento não apenas à minha pessoa, mas fundamentalmente à luta do povo brasileiro em defesa da sua dignidade, da democracia e da justiça social. Meus governos e os governos da presidenta Dilma foram momentos importantíssimos na luta por um Brasil soberano, igualitário, sustentável, diverso, antirracista e pacífico, onde as riquezas e os bens públicos não fossem apropriados pelas oligarquias elitistas e autoritárias que historicamente governam o Brasil. Agradeço com enorme emoção este prestigioso título que me confere a Universidade Nacional de Rosário, e o faço, sobretudo, em nome do povo brasileiro. Com essa homenagem, o que a Universidade de Rosário está afirmando é que aquele Brasil merece ser lembrado como um país livre e democrático, capaz de tratar o seu povo, especialmente as camadas mais pobres, com respeito, cuidado e espírito de justiça. E aquela trajetória do desenvolvimento econômico, social e cultural deve ser resgatada a bem da nação brasileira. Não só para beneficiar o nosso país, mas também o projeto sempre atual do desenvolvimento compartilhado e da integração da nossa querida América Latina. Espero em pouco tempo voltar à Argentina e à bela cidade de Rosário. Quero conhecer pessoalmente a universidade de vocês e também percorrer as ruas e parques dessa cidade emblemática na história das lutas democráticas e libertárias da Argentina e da América Latina. Sei que Rosário e sua universidade estiveram sempre na vanguarda das mobilizações em defesa dos direitos humanos e da educação pública. Uma cidade operária e cosmopolita, com uma universidade a um só tempo, popular e de excelência. Uma cidade que é fonte de inspiração democrática pela sua cultura popular e erudita, suas políticas cidadãs, pela proteção do espaço público e pela sua notável gestão municipal. Uma universidade que, em seus mais de 50 anos de vida, demonstrou que a qualidade da educação só cresce e se fortalece quando está a serviço de um projeto nacional emancipador e civilizatório. Uma universidade e uma cidade quase mitológicas para a esquerda e as forças progressistas latino-americanas. Não apenas porque aqui nasceu Ernesto Che Guevara, e aqui também nasceram e viveram tantos escritores, músicos e cientistas de primeira grandeza, mas porque aqui nasceram e se desenvolveram lutas e conquistas populares que iluminam de esperança nossa história e o nosso futuro. Se vocês me permitem, quero também compartilhar esse doutorado com os estudantes e os professores assassinados e desaparecidos durante a ditadura militar argentina e outras ditaduras militares do nosso continente, pela sua memória sempre viva, pelo seu exemplo sempre presente. Em certos momentos, aquelas ditaduras pareciam invencíveis, mas fomos capazes de derrotá-las, resgatando a democracia e construindo caminhos de liberdade e progresso social. Os tempos atuais, em vários países da nossa região, são também sombrios e o fascismo ameaça novamente nossos povos. Mas não tenho a menor dúvida de que dias melhores e mais justos virão, porque haveremos e saberemos conquistá-los. Meus amigos e minhas amigas, meus companheiros da Universidade de Rosário,
meus companheiros da direção da universidade, magnífico reitor, meus irmãos e irmãs da Argentina. Eu queria, nesse momento, primeiro expressar a minha solidariedade ao sofrimento de todo o povo do mundo que está sofrendo com a pandemia, que está consumindo a tranquilidade, a saúde e a vida de milhões de jovens, de mulheres e de homens, que está consumindo a energia produtiva de uma sociedade, porque está causando um verdadeiro terrorismo em todos os países do mundo. A minha solidariedade a todos aqueles que estão contaminados, aqueles que estão cumprindo as palavras que a ciência tem nos ensinado para evitar o coronavírus, aos familiares das pessoas mortas e também aos governantes que trataram com decência e dignidade essa pandemia. Eu queria dizer para vocês que o momento da humanidade é muito difícil. Estamos vivendo uma crise econômica, a segunda que estamos vivendo nos últimos 10 anos. Já vivemos a crise econômica em 2008 e 2009. Quando aquela crise se deu, ficou provado que o mercado não tinha competência nem sabedoria para resolver aqueles problemas. Quem conseguiu resolver o problema da crise, que ainda não está resolvido totalmente, foi o Estado. E agora a crise da pandemia sanitária, que o mercado também não consegue resolver. Os Estados, os governos comprometidos com a democracia, os governos que têm sensibilidade com o ser humano que ele representa, estão conseguindo se sair melhor do que aqueles governantes que menosprezam o conhecimento científico. E eu não poderia deixar de dar uma palavra aos irmãos e irmãs argentinas e, sobretudo, ao governo argentino e ao presidente Alberto Fernandes, pela sabedoria, pela competência com que está dirigindo essa pandemia, tentando evitar que a Argentina seja vitimada como outros países ricos e mesmo o meu querido Brasil. Quero dizer ao povo argentino que a responsabilidade de um governo é de cuidar do seu povo, é de orientar o seu povo e, ao mesmo tempo, fazer com que o governo cumpra com as obrigações de bem cuidar do ser humano. Porque os pobres são tratados pelos governantes elitistas como se fosse um número. Os governos populares tratam os pobres como seres humanos. Eu tive a honra, tive a graça de Deus de poder governar o Brasil no momento auspicioso em que Kirchner e Cristina governaram a Argentina. Eu tive o prazer de governar o Brasil quando Chávez governou a Venezuela, quando Rafael Correa governou o Equador, quando Tabaré Vázquez e Pepe governaram o Uruguai, quando pessoas democráticas como Nicanor governou o Paraguai, com as pessoas que governaram e tratamos de forma muito civilizada, sabe, todos os governantes, de governar com Lagos e com Michelle Bachelet. Eu tive a honra de viver o momento de maior vibração democrática na nossa querida América do Sul. Nunca sonhamos tão alto. Nesses governos, nós criamos a Unasul, fortalecemos o Mercosul, criamos a CELAC, tentamos criar o projeto do Banco, criamos o Conselho Nacional de Defesa, sabe, da América do Sul, porque nós estávamos colocando em prática o velho sonho, o antigo sonho e o novo sonho de construir um continente forte socialmente, forte educacionalmente, forte culturalmente, forte politicamente e, sobretudo, soberano, porque juntos nós tínhamos consciência que seríamos muito mais fortes. Lamentavelmente,
eles conseguiram fazer com que, sabe, pela morte do Kirchner, pela morte do Chávez, pelas derrotas políticas que aconteceram aqui no Brasil, pelo golpe dado aqui no Brasil em 2016, eles conseguiram destruir o impacto que a democracia estava causando no nosso continente. Mais uma vez, e graças a Deus, a Argentina recupera a possibilidade da gente fazer o povo latino-americano compreender que somente através da democracia, somente através da participação popular, somente através de governos comprometidos com os interesses da maioria do povo trabalhador, da maioria do povo do campo, é que a gente vai poder construir escola para todo mundo de qualidade, é que a gente vai poder gerar emprego para todo mundo, e é que a gente vai poder criar um continente que possa se transformar e dizer ao povo argentino que honrarei de todas as formas esse título Doutor Honoris Causa, porque ele não me pertence. Eu sou apenas o emissário a recebê-lo. Ele pertence à dignidade do povo brasileiro, ele pertence à dignidade do povo latino-americano, e ele pertence a cada um que durante toda a nossa história sacrificaram as suas vidas para que a gente pudesse viver um pouco de liberdade, viver, sabe, num país livre e soberano. Obrigado, magnífico reitor, obrigado, professores e estudantes, pelo título. Posso dizer a vocês que honrarei esse título cada minuto da minha vida, porque eu estou certo de que nós temos a obrigação de construir um bloco econômico, um bloco político, um bloco cultural, sabe, para garantir que a América Latina não continue sendo subserviente a nenhum país do mundo. Nós precisamos defender a nossa soberania. A soberania não é a nossa fronteira. A soberania é o nosso povo. É a qualidade de vida do povo. É a qualidade do emprego do povo. É a qualidade da educação do povo. São as nossas florestas. São as nossas águas. Sabe? E são, sabe, por que não dizer, o próprio ar que nós respiramos. De coração, querido reitor Franco Bartolos, muito obrigado. Espero de coração fazer jus à grandeza de vocês de entregar esse prêmio a um humilde representante do povo brasileiro. Obrigado, companheiro Haddad, por tudo que você fez na educação do Brasil. Porque se eu não tivesse um ministro da tua competência, certamente eu não teria alcançado o êxito, sabe, que nós alcançamos. E eu digo sempre, Bartolossi, que eu carrego com orgulho o título de ser o único presidente que não tem diploma universitário no Brasil e ser, ao mesmo tempo, o presidente que mais fez universidade na história do Brasil. Esse título vai demorar muito para alguém, sabe, conquistá-lo, porque nós vamos continuar brigando para que o povo pobre tenha direito de estudar na universidade. Porque não existe na experiência da humanidade nenhum país que se desenvolveu sem antes educar o seu povo. De coração, muito obrigado a todos vocês e prometo a vocês que na primeira oportunidade estarei andando na Rua de Rosário para agradecer a generosidade do povo argentino e do povo de Rosário. Um abraço a todos vocês e aproveitar e transmitir um abraço ao presidente Alberto Fernandes e à querida companheira Cristina Kirchner. Um abraço, um beijo no coração de todos vocês. Al final de su intervención, es una de las razones que moviliza este reconocimiento de la Universidad Nacional de Rosario. Entiendo y comparto con usted a una tarea de carácter colectivo que usted representó, pero que también llevó adelante un gran equipo de gobierno que integró Fernando en el área educativa específicamente y en nombre también del pueblo del hermano país de Brasil.
queríamos abrir, le agradecemos mucho el honor que significa para nosotros poder tener este diálogo, abrir un par de minutos para intercambiar algunas ideas breves sobre la situación que estamos atravesando, que es el objetivo que estos diálogos al atardecer se proponen, poder tratar de pensar colectivamente qué le está pasando al mundo en este momento y cuáles son los caminos que imaginamos tenemos que recorrer para atravesar no solo la pandemia, sino el desafío de ese mundo que viene, que sin duda será distinto. Habrá que ver si mejor o peor, dependerá en buena medida de las luchas que cada uno y cada una impulsemos en todas partes, pero ese es el aporte que pretendemos hacer de la universidad. Y la primera reflexión que quería pedirles respecto de la situación particular que atraviesa Brasil, que genera no solo preocupación en el pueblo brasilero, sino en toda la región y, por supuesto, a nosotros también, por nuestras y nuestros hermanos de Brasil. La situación política institucional en el marco de la pandemia y las expectativas respecto del futuro inmediato de nuestro país hermano. Compañero, yo podría decir que a situação do Brasil é muito delicada, porque nesse momento nós temos um governo que não cuida da pandemia, não cuida da economia, não cuida do emprego e não cuida do bem-estar até para dar garantia e proteção à sociedade brasileira. Eu penso que durante os governos do PT, nós fizemos a maior inclusão social que o Brasil tem conhecimento em 500 anos de história. Não foram apenas 36 milhões de pessoas que saíram da miséria absoluta e 40 milhões de pessoas que atenderam atingir um nível de classe média. Foram milhões, milhões e milhões de pessoas que foram beneficiadas porque foram centenas e centenas de políticas públicas colocadas em prática para proteger a mulher, para proteger o índio, para proteger o negro, para proteger homens e mulheres que estavam morando na rua. Eu tenho o orgulho de ter participado do Brasil no momento em que nós conseguimos acabar com a fome no Brasil e esse fato ser reconhecido pelas Nações Unidas. Então, eu não diria que nós não temos um pouco de culpa pelas coisas que aconteceram no Brasil, certamente a gente tem culpa pelo que aconteceu no Brasil. O que eu posso dizer para vocês é que estamos nesse momento lutando para que a gente possa reconquistar a democracia brasileira, para que a gente tenha um país, um governante que respeite o país, um governante que não bata continência para o presidente americano, um presidente que não bata continência para a bandeira americana, um presidente que reconheça a soberania nacional e tenha orgulho de governar priorizando a maioria do povo brasileiro. Eu acho que o meu compromisso de vida daqui para frente, e agora que eu sou doutor honoris causa da Universidade de Rosário, cidade onde nasceu o Che Guevara, eu tenho mais obrigação ainda de lutar para que a gente possa construir no Brasil novamente um governo libertário como está fazendo na Argentina o companheiro Alberto Fernandes. Y aprovechando estos todavía minutos que nos quedan de reflexión, yo quería preguntarle, y aprovechando también, doctor Ignacio Lula da Silva, si sumamos a este debate a Fernando, que gentilmente ha permanecido conectado con nosotros, y le quería preguntar a los dos, Fernando ha sido fundador de este grupo de Puebla, y usted, doctor Lula, estuvo conectado también el otro día. Le quería preguntar, ¿de qué desarrollo, en qué está pensando el progresismo de la región? ¿Qué está pidiendo el progresismo para la región? ¿Qué de nuevo tiene el progresismo para sumar a la región? Esta sería mi pregunta, si en breves minutos cada uno pueden compartir con todos aquellos que nos están siguiendo en este momento. Deixa eu dizer uma coisa. Eu acho que o Fernando Haddad ele pode falar os quatro minutos, porque nesse instante o Fernando Haddad
tem autoridade, tem procuração do meu partido para falar do futuro e do grupo de Puebla, mais do que eu. Então, o Fernando poderia falar, e eu assino as palavras do companheiro Fernando Haddad. Perdón, me parece que estamos teniendo un problema de audio con Fernando. Yo, entonces, mientras solucionamos ese problema de audio con Fernando, a ver si lo podemos solucionar con Fernando Haddad, quisiera preguntarle al doctor Lula, ¿no? Tenemos un problemita de audio allí con Fernando, entonces vamos a aprovechar para conversar con el doctor Lula y preguntarle, de alguna manera, y es un momento también donde se debate en el mundo. Allí se ha desarrollado el sínodo de la Amazonía, planteando quizás una instancia de reflexión del Papa Francisco sobre un nuevo modelo de desarrollo. Otros foros comienzan a hablar de un nuevo modelo de desarrollo. Pensadores globales en estos días dicen, bueno, esta pandemia puede haber sido el primer llamado de alerta del cambio climático. Así viviríamos si esto sigue. Yo le quería preguntar, doctor Lula, ¿cuál es su reflexión en función del modelo de desarrollo que necesitamos para este porvenir? ¿Cómo lo ve usted? Querido Pedro Romero, é a primeira vez na minha vida política que eu faço concessão do meu tempo de falar para um companheiro e ele não consegue falar, eu vou falar no lugar dele também. Mas primeiro uma palavra sobre o Grupo de Puebla. Eu acho que o Grupo de Puebla, que tem a participação de tanta gente da Argentina, sabe, que o presidente Alberto Fernandes já participou duas vezes, vários ex-presidentes da América Latina, vários ex-ministros, como o companheiro Tayana e também da Argentina, o Minami no Chile. É muito importante, o Samper, o Rafael Correa, Evo Morales, Tabaré, Pepe Mujica. É muito importante porque é um fórum muito representativo e esse fórum ele pode fazer o debate sobre a democracia latino-americana. Por exemplo, na última participação que eu tive no fórum no Grupo de Puebla, eu sugeri que nós fizéssemos um documento às Nações Unidas, exigindo que o secretário-geral das Nações Unidas convocasse uma reunião de presidentes de partido para discutir a pandemia. Não é possível que uma crise que está prejudicando o planeta Terra, que está matando tanta gente, que está consumindo a economia de tantos países, ou seja, não seja discutida globalmente. Quando aconteceu a crise econômica de 2008-2009, nós criamos o grupo do G20 e passamos a discutir todo ano. Tinha uma reunião de presidentes, depois tinha uma reunião de ministros da Fazenda, da Economia, depois tinha uma reunião de ministros das Relações Exteriores. Agora não há nenhuma reunião dos presidentes. Os presidentes deveriam chamar a OMS, chamar a OMC, chamar o Fundo, o OIT, chamar o Banco Mundial, chamar o FMI, para discutir, inclusive, como financiar os países pobres que não têm dinheiro para cuidar, sabe, de manter as pessoas em casa. Quer dizer, não é possível que as Nações Unidas não façam uma discussão envolvendo o presidente. Não é possível que as Nações Unidas não façam uma demonstração, uma crítica ao presidente Trump, que com maior descaramento, ele não acredita que ele tem alguma culpa, ele não assume a responsabilidade pelo desleixo que ele teve no tratamento do coronavírus, fica tentando jogar a culpa na China e, ao mesmo tempo, avisa que não vai pagar mais a Organização Mundial de Saúde. Ou seja, não é possível que o mundo político fique quieto. Não é possível que o mundo político não conteste. Não é possível que o mundo político não reivindique um outro tratamento das Nações Unidas. Então, de qualquer forma, eu acho que o Grupo de Puebla é uma coisa fantástica, foi um momento de muita inteligência dos criadores,
e eu acho que poderemos discutir coisas extraordinárias que não podem ser discutidas oficialmente. A segunda coisa é a economia mundial, meu caro Pedro Romero. Ou seja, eu estou convencido que nós precisaremos começar a discutir que mundo nós queremos para o século XXI. Porque o que está ficando claro é que todas as conquistas que a classe trabalhadora no mundo inteiro conquistaram no século XX, depois de duas guerras mundiais, depois de várias revoluções, mas duas muito importantes, a da Rússia e a da China, depois de conquistar o estado de bem-estar social, ou seja, nós estamos perdendo tudo isso no século XXI. Ou seja, o mercado se apresentou desde o consenso de Washington, desde a tomada de posse de Reagan e de Margaret Thatcher. O mercado se apresentou como o único ser, o único instrumento que poderia salvar a humanidade, salvar o país, salvar o emprego, salvar as indústrias. E toda vez que o mercado é convidado a encontrar solução para um problema, o Estado não tem solução, o mercado não tem solução. Não teve na crise econômica e não tem agora na pandemia sanitária. Portanto, eu acho que nós vamos ter que discutir que mundo nós queremos, que mundo nós vamos construir daqui para frente. Os trabalhadores vão voltar a ser escravos, os trabalhadores vão voltar a trabalhar sem nenhuma segurança social, os trabalhadores vão voltar a trabalhar como se fossem pedintes, os trabalhadores vão ter seu salário diminuído e os patrões vão continuar acumulando lucro, cada vez mais lucro. Eu não esqueço nunca que quando aconteceu a internet, todos nós sonhávamos que pela primeira vez a gente ia ter total liberdade de comunicação. O que acontece hoje? 5 empresas controlam a internet no planeta Terra. Então não é possível que a gente não discuta esse acúmulo de concentração de riqueza e patrimônio que acontece hoje. Por isso eu estou convencido, sabe, que o Papa Francisco tinha razão. Eu fui visitar o Papa e quem conseguiu a minha audiência com o Papa foi o presidente, sabe, com o Alberto Fernandes. E eu perguntei para o Papa por que a sua majestade está fazendo reunião de jovens economistas. Ele falou assim para mim: Lula, na minha idade, com 84 anos, eu não posso fazer mais nada que seja irreversível. Tudo que eu tenho que fazer agora é irreversível. Porque nós temos que fazer coisas irreversíveis. E eu acho, Toledo, que nós precisamos discutir, sabe, se a gente vai continuar no século XXI, em pleno 2020, a construir um mundo, sabe, do século XX. É preciso que a gente tenha em mente que os trabalhadores estão perdendo, sabe, tudo o que conquistaram. É preciso que a gente tenha em mente que a política está perdendo valor. Na Europa, você não tem mais a política governando. São comissões, são funcionários públicos, são burocratas. Ou seja, cadê a política? Hoje você não tem mais empresário para conversar. Você não consegue mais saber quem é o dono de uma empresa. É uma fundação, são fundos. Ou seja, não é possível. Então eu acho, meu caro, acho que quem pensava, sabe, que a gente já tinha conquistado tudo, vai ter que começar a lutar outra vez. É por isso que eu digo todo dia, Pedro, que eu tenho 74 anos, mas tenho energia de 20, de 30, porque eu vou continuar lutando para que o povo trabalhador seja respeitado. Seja respeitado, porque não é possível. A Argentina já foi a 4ª ou 5ª economia do mundo. Quem anda em Buenos Aires e vê a ostentação de Buenos Aires, percebe que a Argentina foi um país muito rico. A Argentina já foi um país industrializado. E o que que fizeram com a Argentina? Transformaram a Argentina num país, sabe, produtor de produtos agrícolas, exportador de commodities. Esse acordo que a União Europeia quer fazer com a América do Sul é um acordo em que eles querem vender produto manufaturado para nós e querem comprar soja. Quero comprar, sabe, produtos agrícolas. Então, eu penso que nós temos que brigar para conquistar o nosso respeito, a autoestima,
de respeitar nossa soberania e discutir um modelo econômico em que os trabalhadores possam brigar para ter direito àquilo que eles produzem. Eu acho que está chegando a hora da gente gritar outra vez, trabalhadores do mundo, univos, porque separados nós somos muito fracos. Doutor Lula, para que usted, por todas las redes sociales y los que se comunican con nosotros, usted me tiene que ayudar para que yo quede muy bien, pero para que quede usted mejor, doctor Lula. Usted sabe que se comunican con nosotros en este momento, lo están escuchando, miles y miles y miles de mujeres de América Latina. Y entonces quisiera que en unos minutos también usted haga referencia a las mujeres latinoamericanas y su rol en el futuro que nos toca construir juntos. Querido Pedro Romero, eu quero dizer primeiro que eu não posso falar de mulher sem elogiar as madres da Praça de Maio. Você sabe que eu vivo num país e pertenço a um partido político em que as mulheres conquistaram paridade. A direção do partido é 50% mulher, 50% homem. Sabe? Quando tem eleições, metade dos candidatos são homens, metade dos candidatos são mulheres. Olha, isso tudo é maravilhoso, mas nós ainda não conseguimos fazer com que a totalidade do país compreendesse a importância da competência que a mulher tem, sabe, no mundo social, a visão que a mulher tem do mundo social. Quando eu era presidente, eu cansava de dizer que a melhor forma de um governante aprender a governar é ele governar sempre com o coração de mãe, porque não tem nada mais justo, a mulher tem mais competência, a mulher tem mais coragem. Quando a mulher está disposta a brigar, ela tem muito mais coragem do que o homem, sabe? Então, eu acho que está faltando apenas, sabe, encontrar um botão qualquer que a gente ligue para a mulher virar a maioria. A Argentina teve o prazer de ter uma mulher na presidência. O Brasil elegeu a Dilma, a primeira mulher presidenta do Brasil. Você sabe que a primeira mulher a ter direito de voto no Brasil foi em 1928, através da justiça. Então, eu queria dizer para as mulheres latino-americanas, e a minha mulher está aqui na minha frente ouvindo falar, é que, por favor, não esperem que os homens façam concessões. Os homens não farão concessões. Vocês terão que conquistar, brigando, lutando, para ser tratada em igualdade de condições no mundo do trabalho, sabe, e no mundo político. Quando a gente construir esse mundo, porque é verdade, Pedro Romero, que no mundo as mulheres já conquistaram um grande espaço no mundo do trabalho. Mas a proporção de homens na cozinha ainda não é igual. Sabe, não tem a mesma proporção. Os homens ainda não estão ajudando como deveriam no partilhamento, sabe, das tarefas feitas. Então, eu queria dizer para as mulheres, vão à luta, vocês conquistarão muita coisa no Brasil, na Argentina, na nossa querida América Latina e no mundo. Lembre-se, nenhum fará concessão. Vocês terão que conquistar. E se vocês tiverem consciência política, vocês vão poder que os homens. Muito bem, doutor Lula. E para cerrar e despidiéndonos de este encuentro maravilhoso, como é de rigor y como es nuestra tradición, se ha acercado hasta nuestra universidad el intendente de la ciudad de Rosario, el prefecto de la ciudad de Rosario, Pablo Hapkin, que ya está con nosotros y que quiere de alguna manera no solo saludarlo, sino también ser parte del homenaje y reforzar esa invitación, porque todos en Rosario queremos que usted esté aquí. Por eso, adelante, Pablo. Presidente, un gusto muy grande. Para mí, en nombre de todas las rosarinas y rosarinos,
saludarlo como miembro de la universidad también, agradecerle este honor que nos concede y decirle que lo esperamos con mucha expectativa. Como bien usted decía, se viene un tiempo de reconquista de derechos, de conquistas de nuevos derechos, de reconstruir lazos. Claramente este periodo inédito que estamos viviendo nos va a obligar a disputar y para nosotros va a ser muy importante tenerlo acá, escucharlo, reafirmar nuestros lazos de solidaridad latinoamericana, pero sobre todo de lo que usted bien decía, de la necesidad de dar un debate político global para hacer un mundo más justo. Así que quería acercarme y decirle que lo estamos esperando con mucha ansiedad, apenas se pueda, para recibirlo como usted lo merece, por el ejemplo de lucha de su vida, por su trayectoria y ejemplo político, y por lo que necesitamos de sus ideas para el tiempo que viene. Querido Pablo, assim que eu puder, eu estarei em Rosário para te dar um abraço e um abraço do povo de Rosário. Muito obrigado pela sua presença e um beijo no coração de cada homem e de cada mulher de Rosário. Muchísimas gracias. Doctor Lula, me dicen que Fernando Haddad tiene audio ya y ha repuesto su comunicación. Yo quisiera también dejarle unos minutos para que él sea parte del cierre de este acto. Si está Fernando escuchándome, es un lujo para todos nosotros. Muito obrigado, Pedro. Então, reafirmar o orgulho de participar dessa solenidade. Acho que o presidente Lula esclareceu a importância do Grupo de Puebla, mas há vários grupos em todo o mundo se reunindo para combater a ameaça que representa a extrema-direita. Felizmente, a Argentina escapou da ascensão da extrema-direita, assim como o Uruguai, assim como outros países que experimentaram a alternância no poder, mas sem colocar em risco as instituições democráticas, que infelizmente aconteceu no Brasil. Então, para nós, esse dia é um dia de júbilo, justamente porque estamos mais próximos de amantes da liberdade. O presidente Lula representa uma parcela significativa da população brasileira que cultiva a liberdade. E no mundo inteiro surgem grupos cuja voz afronta a extrema-direita que quer tirar a liberdade das pessoas, dos seres humanos, que querem construir um mundo mais solidário. Há o Grupo de Puebla, há a Internacional Socialista, a Internacional Progressista, do Bernie Sanders, do Varoufakis. Há muitas mulheres que governam países importantes que estão dando testemunho da qualidade da liderança feminina na atualidade e que devem inspirar milhões de meninas que ascenderão ao poder e saberão administrar seus países. De maneira que, do mesmo jeito que os desafios se apresentam, também a nossa responsabilidade aumenta de oferecer alternativas mais sofisticadas para uma humanidade carente de lideranças novas. Muito obrigado pela participação. Muito obrigado, reitor. Muchas gracias. E antes de ir cerrando, devo agradecer, porque hay que agradecer, como dijo el doctor Lula, a los que trabajan. Muchísimas gracias a Marco Aurelio, muchísimas gracias a Ricardo, muchísimas gracias a José, a todo el equipo del doctor Lula, que ha trabajado y se ha conectado con nosotros en estos días, a nuestro director, Fernando Irigaray, y después y a todas las redes de universidades que retransmiten este programa. Le voy a pedir a nuestro rector, el licenciado Franco Bartolacci, que él cierre este programa con nuestro flamante doctor honoris causa, Ignacio Lula da Silva. Muchas gracias, Pedro. Felicitarte a vos, a todo el equipo de internacionalización, a la Dirección de Comunicación Multimedial por hacer posible estos encuentros. Agradecer enormemente de corazón al presidente Lula esta disposición a encontrarse con la comunidad de nuestra universidad y a través
de este medio con quienes acompañaron esta emisión de Diálogos al Atardecer. Para nosotros ha sido un honor enorme, no solo esta posibilidad de intercambiar opiniones y diagnósticos respecto del mundo que tenemos y el que proyectamos, sino también de hacerlo en el marco de nuestra casa, en un día que, como señalaba, seguramente quedará en la historia de la Universidad Nacional de Rosario. Esperamos en el corto tiempo poder tener esta posibilidad concreta de recibirlo en nuestra ciudad. Te esperamos también, Fernando. Sería también para nosotros un enorme placer poder encontrarnos en la ciudad de Rosario, hacer entrega de la resolución que por unanimidad aprobó el Consejo Superior de nuestra universidad y hacer posible también una aspiración y un sueño de nuestra comunidad de poder encontrarnos en esta tierra para seguir conversando sobre esos desafíos colectivos que tenemos por delante. Gracias a todos y a todas por esta posibilidad. Gracias, presidente, de nuevo, por esta disposición. Para nosotros es un gran orgullo y, como señalaba, quedará esta imagen que tenemos hoy frente a nuestros ojos en la historia de la Universidad Pública Argentina, particularmente de nuestra Universidad Nacional de Rosario, y lo esperamos en esta tierra. Un abrazo grande. Muy bien. Un abrazo, doctor Lula. Enorme abrazo. Hasta que nos encontremos aquí en Rosario y hagamos parte de ese sueño de abrazarnos con toda la comunidad educativa. Muchísimas gracias. A partir de hoy, para nosotros, es el doctor Luis Ignacio Lula da Silva.